a inteligência artificial, conhecida pela sigla IA, assim como tecnologias básicas, só não poderá surtir muito efeito na América Latina, com ênfase especial no Brasil, por escassez de mão de obra. Hoje, a demanda por profissionais da área de longe superou a oferta. Faltam trabalhadores em todos os órgãos, empresas e indústrias. Estima-se que no final de 2025, a falta desses profissionais nesse segmento vai ultrapassar 11%. Olho no olho, em 2026, aproximadamente 2,5 milhões de atividades profissionais vão exigir algum tipo de atualização. E você? O que já está fazendo para se qualificar, entrar na dança e escolher um bom emprego? Está dormindo de touca? Não faça isso.